Bom dia a todos da cidade de Patos. Nesse momento, me encontro aqui no ginásio de esporte do Rivaldão, onde vocês podem ver. Eu queria agradecer à população de Patos pelo apoio que vocês estão me dando, pela confiança no meu trabalho, dizer que estou aqui, ó, no ginásio de esporte do Rivaldão. Acabei de falar com o supervisor gerente geral da obra. Como vocês veem, ó, aquelas pedras que eu demonstrei a vocês aqui foram tiradas de toda essa área aqui do Rivaldão, ó. Toda essa área aqui do Rivaldão, um patrimônio público, né? Dinheiro de vocês, do povo patuense, aonde nossa cidade tem várias ruas precisando ser calçada, né? E não foram. Essas pedras poderiam ser reaproveitadas, né? E foram destinadas para cantos que vocês da cidade de Patos menos imaginam. Quero dizer que essas pedras daqui, vossas excelências, população de Patos, foram retiradas e vendidas. Vendidas. Acabei de falar com o proprietário da empresa, o cabo da empresa me pronunciou que a empresa dele não tem nada a ver, que disse que no momento que estava retirando essas pedras, pediu para o secretário de infraestrutura, Augusto, vir buscar para levar para o centro administrativo. Nenhuma vez ele apareceu aqui no Rivaldão e disse que essas pedras, quem deram destino, foi eles. E eu queria dizer à população de Patos que esse é o trabalho do vereador Goya e vamos muito além do que vocês imaginam, defendendo o patrimônio público e o interesse do povo de Patoense. Meu muito obrigado a todos e fica.